Inês, hoje é o primeiro dia de aulas na escola nova. Estás nervosa? Um bocadinho. Detesto mudar de escola. Também eu. Nunca sabemos como é que nos vão receber. Os professores até agora têm sido espetaculares, mas tenho medo. Também eu. E aquelas duas que estavam ao fundo da sala não pareceram nada simpáticas. Pode ser só impressão nossa. Não devemos julgar os outros pelas aparências. Pois não, mas eu senti-as a gozar comigo nas minhas costas. Passaram a aula toda a tirar-me papelinhos para a cabeça. Elas vêm ali. Vamos ser simpáticas. Olha, olha. As meninas novas andam aqui perdidas. Precisam de ajuda. Parece que a cidade é demasiado grande para as galinhas do campo. Calma, Francisca. Não assustes o gado novo. Daqui a pouco estão a chorar com medo e a chamar a mamã. Aqui ninguém está a chorar. Já não somos nenhum bebés. Não estão a chorar ainda, mas nós podemos resolver isso já. Essa lagrimita está a querer saltar do olho. Mas o que é que vocês querem? Acabamos agora de chegar, não nos metemos com ninguém e vocês não nos largam. Ui, ui, afinal, tu é que queres arranjar confusão. Nós só viemos aqui ensinar-vos quem manda na escola. Quem chega, obedece. Quando vocês nos virem ao longe, baixam esses olhinhos e esperem que nós passemos, com muito respeitinho. Levantam os olhos quando nós deixarmos. Falam quando nós autorizarmos. Comem quando nós vos dermos comida. Todas as manhãs, às 8:30, vêm ter connosco e entregam-nos o dinheiro que os vossos pais vos deram para o lanche. E nem se atrevam de ligar para os vossos pais. Ou ficam-se sem telemóvel também. Mas o que é que nós vos fizemos? Porquê é que estão a ser tão más para nós? Podiam ser mais simpáticas. Podiam mostrar-nos a escola. Apresentar-vos os vossos amigos. E vocês podem estar caladas que ninguém vos deu autorização para falar. Tu, caixinha de óculos, percebe uma vez por todas quem manda. E tu, marronazinha, trata de nos passar os apontamentos de todas as aulas. E vais levar os nossos cadernos para fazer os trabalhos de casa. E se não nos deixares copiar nos testes, cá fora ajustamos contas. Eu posso deixar-vos copiar, mas se for apanhada, quem é castigada sou eu. E se não fizeres o que estamos a dizer, és castigada na mesma. Mas por nós, o que é que preferes? Eu vou contar tudo ao diretor de turma. Ai sim? E achas que ele vai-te ajudar? A ti, uma caixinha de óculos, uma magricela que acaba de chegar dos Trás-os-Montes. Aqui não há lugar para gente como vocês. Deviam ainda estar a limpar as nossas casas de banho. Olha, lindeza, quem sabe, um dia destes, se continuares assim a refilar, ainda te enfio a cabeça numa sanita. Que horror, não eras capaz. Vocês são horríveis. Já que acantam mais duas. Já sabem quem manda. Temos de fazer alguma coisa. Vamos falar com o diretor de turma e é já. Olha, ele vem ali. Ora viva, como se estão a dar por cá as meninas novas? Espero que as vossas colegas o tenham recebido bem. Oh professor, nós bem que tentámos, mas duas raparigas da turma não pararam de nos ameaçar. Estamos muito assustadas. Duas raparigas? Mas quem são elas? Não me digam que são a Patrícia e a Francisca. Exatamente, são elas mesmo. Tratam-nos tão mal. Essas duas não têm emenda. Todos os anos, quando chega alguém novo, arranjam sarilho. Já não sei o que quiser fazer. E nós não sabemos estar numa turma assim. Ninguém merece ouvir o que elas nos disseram. Tenham calma, meninas. A escola deve ser um lugar seguro, onde todos os meninos devem respeitar as regras e convivemos com os outros sem zangas. Antes, pelo contrário, com muita amizade. Nós tentámos, professor. Fomos educadas e simpáticas, mas elas quase nos bateram. Aliás, não faltaram ameaças. Até disseram que nos iam enfiar a cabeça na sanita. Como é que é possível? Essas situações não podem acontecer na sociedade, muito menos na escola. Vamos lá procurar essas meninas. Não queremos ir, professor. Temos medo. E se eles sabem que os acusamos? Depois ainda fazem pior. Ninguém vos vai fazer nada. Temos de confrontar sempre os problemas e não fugir deles. Vamos todos. Eu estou aqui para vos proteger e apoiar. Menina Patrícia e menina Francisca, querem explicar-me o que é que se passou? Não se passou nada. Estávamos só a brincar. Não foi isso que me pareceu. Ou acham que enfiar a cabeça das colegas na sanita é uma brincadeira? Mas nós não íamos fazer nada disso. Só o fato de ameaçarem já é muito grave. Mas aqui há uns anos, quando viemos, também nos fizeram isso. E ainda aqui estamos. E acham que vos terem feito, vocês devem fazer aos outros? O que é que andam a aprender na escola? Desde quando é que fazemos aos outros o que não queremos que nos façam a nós? Oh, professor, desculpe. Era só conversa. Tem razão, professor. Foi só uma parvoíce nossa. Pois, mas nós não ganhámos para o susto. E acho bem que não voltem a repetir as ameaças e que não nos façam nada mesmo. Vá, sejam amigas. Francisca, acho que está na hora de deixarmos ser parvas. Sim, penso que tens razão. Não achámos graça nenhuma quando fomos nós as vítimas. Há palermices que devem deixar de ser moda. Já é a altura de o bullying acabar nas escolas.